gravado. Foi gravado. Só ouvia que está sendo gravado.
bibliografia? Você viu a bibliografia lá? Eu salvei, mas não olhei não. Teve uma aula bem legal. É, assim, é até curtido, eu acho. Do quê? A gente tava estudando o entalhamento dos rios em relevos entremeados com calcário. Tipo, aranito calcário, aranito granito. Uhum. E como a dinâmica dos rios, tipo, como se o rio entalha até chegar ao nível de base e aí ele espalhando assim. O que seria o entalhamento? O entalhamento é a dissecação do rio no relevo. Então, tipo, no Grand Canyon. Antes começar lá em cima, o rio vai entalhando até chegar num ponto que o curso dele não precisa mais entalhar pra fluir. Sim. E aí ele para e é por isso que normalmente todos os fins de rio são abertos assim. Entalhar seria tipo não ter que ficar caindo? Oi? Entalhar seria tipo... Ele cortar a terra, então tipo literalmente o Grand Canyon, que tem vários terraços assim. Ah, tá, entendi. Tem o histórico do rio, sabe? Sim. Então seria meio que relacionado com, tipo, quando ele para de ser entalhado, é meio que virou uma planície aluvial, né? É. Foi bem legal, assim. Então, por exemplo, o Rio Ribeiro, ele entalharia... O entalhamento dele seria lá por Eldorado. É, teria que ver, porque eu também não sei qual que é o tipo de rocha que tem ali na região. Porque rocha cristalina é muito difícil de ser entalhada. Bora continuar aqui na esquerda. Sim. Muito legal, e aí a gente foi praticamente uma aula de desenho, assim. Porque pra ele explicar tudo, ele fez vários esquemas de vários exemplos, assim. Sim. Então é muito legal. Depois eu te mostro o meu caderno, ficou bem legal. Mostra lá. Você devia assistir as aulas de geomorfo, acho que você ia curtir, assim. Pra isso que eu pedi o programa. Vê se próxima semana ou outra eu dou uma passada. É, parece uma aula que a gente... É uma das aulas que mais, por mais que seja meio... O professor, ele é bem monotonão, assim. Mas ele é muito bom. Tipo, muito bom mesmo. E eu adoro fazer os exercícios. Se um dia você quiser ver o Thiago fazendo os exercícios juntos... Pode ser. Os exercícios são legais. Mas então, Lu, uma das ideias de pegar essa câmera aqui é fazer o Bike Street View. É, isso é legal. Porque dá pra fazer o upload pro Google. E essas sério? Coisas. Dá. Sério mesmo? Sim, dá. Que da hora! Aí dá pra pegar uns lugares meio aleatórios por aí. Vamos na Rua Luana? Fazer dá. O Street View? Fazer o Street View de lá. Vai ser massa. Eu topo. E visitar a Rua Luana, a Alameda Viola, sei lá como é o nome. A Praça Danilo. E agora a Sara é conhecida ali nos vizinhos. É, então. Essa aí foi agora, o Danilo dá os nossos nomes para lugares não nomeados do Google.
eu tô vendo esse negócio aqui. O pessoal tá usando meio que como um substituto da GoPro. É, eu imaginei. Porque... Mas é tão resistente quanto ou é um pouco mais? Ah, é menos. Só que tem uma vantagem. Que a GoPro você tem que ter o enquadramento certo. Essa aqui você seleciona o enquadramento depois. Ah, isso é bom. Então você consegue fazer uns vídeos muito malucos nela. E aí depois mexer na... Isso é legal pra caramba. Não, sem falar o panorama, né? Sim. E eu acho que tem outra coisa também. Olha que linda! Sim. Você já entrou no metaverso já, né? Nunca! Olha que lindo! Mas então, é que uma das coisas legais assim da do imersivo é porque assim, existe conteúdo imersivo, sabe? Porque esses vídeos aqui você consegue olhar pra qualquer lado e você ouve o áudio direcional. Sim. Então, se você consumir isso no óculos ao invés do computador, você se sente muito mais no lugar. Imersivo, sim. Tanto que você sabe qual é um dos aplicativos que fazem mais sucesso lá no metaverso? Não. É simplesmente o Google Street View. Que legal. O cara meio que fez uma camada de usuário em cima lá do Street View, cobra $20 de cada um e foi o que mais vendeu. Uhum. Porque... Não, porque o óculos ele é duas coisas. Uma é o campo de visão, mas também é a resolução. Porque como o óculos ele é muito pequenininho, você consegue ter uma densidade muito alta de resolução. Depois, se quiser um dia, você pode tentar viajar lá no mundo, lá nele. Eu queria, eu nunca entrei. Ver como que é. Ah, e uma coisa que eu fico pensando é que uma coisa que em algum momento vai bombar é tipo você fazer... Ah, meio que você fazer vídeos imersivos de umas trilhas, de umas rotas. Isso é legal. E alguém tem que produzir, porque senão, se depender dos conteúdos que estão aí na internet, o pessoal vai achar que São Paulo é só aquela ponte lá, só. É verdade. Eu topo fazer essa jornada aí. E juntar isso com o estudo geomorfológico ainda. É. Estudo imersivo, estudo geomorfológico imersivo. E aí esse negócio da imersão, eu ainda não cheguei numa conclusão ainda se é utopia ou se é distopia. Eu acho que tende a ser um pouco mais de distopia, mas tudo bem. Ah, porque é também... legal o distópico também. É. Ah, porque eu também penso também que é uma oportunidade das pessoas de muito longe poderem viajar, sabe? Uhum. Eu tava vendo, por exemplo, o Street View lá em uns lugares da África do Sul, em Drakensberg. E, nossa, sensacional lá. É. Nunca teria descoberto se não fosse a imersão. Que legal. Tem uns lugares muito fodas. Pra ser estudado e descoberto lá no continente. Inclusive, eu tô com essa teoria que a África do Sul seria a versão universo paralelo do Brasil. Faz sentido. Em termos de relevo, tipo, ele lembra um pouco o Brasil, assim. Tipo, a África do Sul também tem um grande planalto central. Aham. Uhum. E... Nossa, o bagulho entrou aqui, não sai. Nossa Senhora! É, ferrou. Ah, e a África do Sul também teve uma imigração grande de branco. A África do Sul também teve sua própria versão dos bandeirantes, os Boers. Sério? É. Essa eu não sabia. Eles fizeram... É, esses Boers são os holandeses aí. Aí quando chegou os britânicos, eles decidiram fazer as bandeiras lá pro Planalto Central. Eles saíram lá do litoral na Colônia do Cabo e foram fazer as bandeiras lá pra Johannesburgo. Lá pro Vale do Rio Laranja. Entendi. Aí tem os bandeirantes, esse Drakensberg daí seria a versão África do Sul de Minas Gerais. Uhum. Que doideira. É, a
Aqui a gente tem que subir, porque lá na frente não vai dar. É. O Brasil é o país mais desigual das Américas, a África do Sul é o país mais desigual da África. Umas vacas. Umas vacas? É. Às vezes elas aparecem. Passei na procura. Tem uma fábrica de cosmético aqui. Ah.